Boa noite, compadre e comadre. Se achegue para prosear, que a noite tá boa para contar uns causos de arrepiar até a alma. Já se ajeita aí, se inscreve no canal, ativa a sineta e dá um joinha, que lá vem coisa do outro mundo. Tinha um pedaço de sertão escondido no mapa, conhecido como Serra do Funil. Era uma subida que ninguém subia à toa, cheia de pedra lisa, árvore torta e silêncio demais até pro gosto do mato. Lá no alto, depois de 3 curvas apertadas e uma descida de perder o fôlego, havia uma gruta chamada Coração de Pedra. Diziam que de vez em quando saía som de sanfona lá de dentro e que quem escutava até o fim sumia. Eu e Chico Lamparina só fomos parar lá por causa de um caso esquisito, contado por Dona Gertrudes, velha rezadeira que morava sozinha na beirada da estrada. Ela dizia que a sobrinha neta, a Ritinha, tinha se enrabichado por um violeiro errante que apareceu num mês de julho e que depois de uns namoro escondido no mato, a moça desapareceu. Só deixaram um vestido branco enroscado numa cerca de arame farpado. Velho Jupira, disseram que ela foi levada pelo som que vem da gruta. Levada por quem, mulher? Pela noiva do acordeão. Aquilo me arrepiou. Por dentro, mas Chico arregalou os olhos como menino, ouvindo história de terror. Eita, essa eu nunca ouvi. Bora, Jupira, vai que ainda dá para ajudar. Subimos a trilha da Serra do Funil com a tarde engolindo os galhos. O céu já se pintava de roxo e a lua inchava atrás das nuvens como quem espia. A entrada da gruta era funda, esquisita, com cheiro de barro molhado e vela queimada. A gente entrou. Logo de cara, sentimos o ar mudar. A escuridão ali não era só falta de luz, era presença de coisa. A lamparina de Chico jogava uma luz amarela que tremia mais do que devia. Tem algo aqui, Jupira. Tem sim. Tem saudade que virou sombra. Lá dentro, o chão era de pedra batida, mas no meio da caverna tinha terra, e sobre a terra, flores murchas, um buquê antigo, embrulhado num laço podre, e ao lado dele, um véu. Foi quando ouvimos o som, um acordeão, tocado, devagar, dolorido. Como lamento, Chico parou. Tu ouviu? Ouvi, mas não para não. A música quer prender a gente. A gente foi seguindo o som como quem pisa no próprio silêncio. E, de repente, vimos ela sozinha no meio da clareira da gruta, iluminada por uma fenda de luar. Vestido branco encardido, cabelo caindo em nó e nas mãos, o acordeão. Tocava com tristeza, mas sem erro. E os olhos brilhavam, não de luz, de saudade. É a Ritinha, cochichou Chico. Não, isso é o que restou do amor dela. A música parou. Ela nos olhou e sorriu. Um sorriso que não era de alegria, era de espera. Vocês vieram para me escutar. A voz dela parecia sopro de folha seca. Eu não respondi. Só levantei o facão, mas ela nem se mexeu. Ele prometeu que voltava com o sol, mas trouxe foi a faca. O violeiro me deixou esperando, de branco, e a música virou maldição. Ela apertou o acordeão de novo, e a melodia recomeçou, mas agora mais forte, mais perto. E ao nosso redor, o chão começou a se encher de folhas que caíam de árvore que não existia. Era como se o tempo voltasse, para lembrar da dor. Chico gritou. Jupira, ela tá puxando a luz. A lamparina apagou. O breu nos engoliu e a música continuava. No escuro, só o som da sanfona guiava nosso medo. O acorde era triste, mas poderoso. E quanto mais ela tocava, mais as paredes da gruta pareciam sumir, como se a gente tivesse entrado noutro lugar, um tempo feito de memória, arrependimento e barro frio. A claridade voltou, mas não era da lua, era da própria noiva. Ela brilhava. Por dentro, os olhos dela, feito brasa molhada, encararam a gente com um misto de ternura e raiva. Eu só queria dançar no altar,
O véu dela subiu com o vento que não existia. As pontas do vestido tocaram o chão e racharam a terra da caverna. Do meio da fenda brotou um altar de pedra, coberto de pétalas secas, e em cima dele a aliança, ainda suja de sangue. Foi aqui que ele caiu, ela disse. Aqui que minha espera virou castigo. Chico balbuciava uma reza que nem ele conhecia direito. Eu segurava o facão com força, mas sabia que lâmina nenhuma cortava dor tão funda. Foi aí que eu vi, pendurado, numa estalactite baixa, o chapéu do violeiro. Tu acha que o amor dela virou praga? Cochichei. Não, virou música. E essa música prende quem escuta. Ela se aproximou. Passos suaves, quase deslizando. O acordeão apertado contra o peito, como se fosse parte dela. Se dançarem comigo, eu descanso. E se não, ela olhou para os lados. E o som ficou mais alto. As folhas rodaram. E sombras começaram a surgir atrás da gruta. Outras noivas, outras músicas, todas incompletas. A gente tinha que quebrar o laço. A aliança, Chico, quebra ela. Eudedo que tem dedo de esperança. Chico correu até o altar, pegou a aliança. Ela gritou. O som do acordeão desafinou. A gruta tremeu. Ele jogou a aliança contra a pedra. O chão rachou de vez. A luz sumiu. A música parou. O vestido da noiva caiu no chão como se nunca tivesse enchido corpo nenhum. O acordeão estatelado no barro, calado para sempre. A claridade da lua voltou. A lamparina reacendeu sozinha. E a caverna agora era só pedra. Voltamos com um passo arrastado. Chico não falou nada o caminho todo. Só parou na beira da estrada, olhou para trás e disse: o amor, quando prometido de verdade, se não casa, assombra. Eu só a senti com o facão sujo de barro e o peito cheio de silêncio. Desde então, ninguém mais escuta acordeão por ali. Mas quando a lua está minguando e o vento sopra mais fino do que devia, tem gente que jura ouvir alguém tocando sozinha no meio da mata. Só um trechinho, só o suficiente para lembrar. Num sertão tão calado que dava para ouvir o medo respirando, era ali, por trás de uns morros secos do Cariri, que a poeira parecia dormir de pé e o sol castigava até pensamento. Um povoado miudinho, sem nome em mapa nem santo padroeiro, mas que todo mundo chamava só de Tapera do Meio. Tinha meia dúzia de casa espalhada, uma igrejinha sem sino e um bar que só abria quando o dono acordava, o que não era todo dia. Foi nesse canto esquecido, num mês de agosto que ventava quente até de noite, que eu e Chico Lamparina nos enfiemos. Tava em busca de uns caminhos mais curtos para chegar na casa de uns parentes meu, lá pros lados de Exu. Mas cês sabe, com Chico junto, nenhum atalho é simples. O cabra tem um faro certeiro para confusão. Chegamos perto de Tapera quando o sol tava quase batendo a viola no saco. Um menino sozinho, magrelo que só, apareceu no meio da estrada de terra. Não falou nada, só apontou pro vilarejo e sumiu. Atrás de um mourão, Chico, que vinha assoviando, parou seco. Você viu aquilo, Jupira? Vi e não gostei. Era menino ou era visão? Se não for os dois junto, eu sou padre. Seguimos mesmo assim, porque já era tarde e o burro estava moído, de cansaço. O povoado parecia mais morto que vivo. E o povo, se é que tinha, não saía nem na janela. Mas o que mais me encafifou foi uma placa velha, pendurada torta num tronco seco, com as letras quase sumidas. Não olhe para a janela depois da terceira batida. Jupira. Isso é aviso ou ameaça? No sertão, Chico, toda reza é promessa de medo. Arrumemos o pouso num rancho abandonado, do lado de uma cacimba entupida. Tinha um cheiro forte de terra molhada. Mas o chão ali fazia era rachar de sede. A noite chegou ligeira e com ela um silêncio que pesava nos ouvidos. Nem o grilo teve coragem de chiar. Chico armou a rede no canto e puxou da mochila uma garrafa de pinga.
Quer um gole, Jupira? Hoje não. A noite tá com gosto de espinho. Ele riu, mas não durou muito. Foi quando escutemos uma batida, seca, sozinha, lá fora. Chico me olhou. Deve ter sido galho caindo. Galho faz barulho de galho, Chico. Isso foi batida. Ficamos quietos, até que veio a segunda. Dessa vez mais forte, mais perto. Chico largou a garrafa no chão. Não vai olhar, né? Só se eu tivesse nascido sem juízo. A terceira batida demorou. E quando veio, foi lá na janela do rancho. 3 pancadas firmes. Como se uma mão firme e fria batesse pedindo licença onde ninguém devia estar. A lamparina tremeluziu sozinha. E eu senti um arrepio no espinhaço que nem coberta grossa dava jeito. Chico começou a rezar baixinho, quase sem voz. Aí, sem aviso, a janela se abriu. Ninguém mexeu nela. Ela só abriu. De dentro do escuro, uma mulher apareceu. Era bonita. Bonita de um jeito que feria. Rosto branco como cal, cabelo preto escorrido e um vestido de renda que flutuava sem vento. Mas o que me travou o sangue foi o que ela segurava nas mãos. Uma bacia de água, com um espelho boiando dentro. Ela estendeu para o lado de fora, como se esperasse que alguém aceitasse. Chico, não mexe, nem respira alto. Ele só balançava a cabeça, os olhos arregalados, suando frio como o porco antes da faca. A mulher ficou ali, parada, como se soubesse que mais cedo ou mais tarde alguém ia olhar dentro daquele espelho. Mas não foi a gente, não. Foi um grito que quebrou o encanto. Lá do outro lado da vila, grito de mulher, de dor, de desespero. A entidade se virou num gesto leve, como se flutuasse e sumiu no escuro da noite. Agora sim, Chico. Agora nós vamos saber com o que estão mexendo por aqui. Você é doido, Jupira. Não era melhor fingir que nem vimos nada e ir embora cedo? Quem olha demais para trás, tropeça no que vem pela frente. E eu já senti esse cheiro de assombração antes. Peguei meu facão e minha fé, e Chico, mesmo tremendo, veio atrás. Seguimos o rastro do grito que agora virava choro. Na beirada da vila, encontramos uma moça deitada no terreiro, com a mão nos olhos, se debatendo. Ela olhou para o espelho, Jupira. Disse uma véia que vinha correndo. A danada da visagem da bacia apareceu como todo ano. E ela, coitada, olhou. A moça soluçava sem parar. Mas não era choro comum. Era como se os olhos dela queimassem por dentro. Ela viu coisa que ninguém devia ver, murmurou a véia. E agora vai ver pro resto da vida? Parei. Olhei em volta, a vila toda, vazia, como se todo mundo ali soubesse todo agosto o que ia acontecer e se escondesse feito bicho acuado. E por que ninguém fala nada? Perguntei. Por que essa maldição ainda ronda esse lugar? A véia só apontou pro morro, porque foi ali que começou, e é ali que ela sempre volta. A tal véia, chamavam ela de Dona Noca, contou o que pôde entre soluço e cruz-credo. Disse que, muito tempo atrás, naquele mesmo morro, uma mulher foi julgada e queimada viva, acusada de feitiçaria. O povo dizia que ela via demais, que olhava para as águas e descobria segredo dos outros, doença antes de acontecer, traição ainda de boca calada. Só que um dia ela viu demais e pagou caro por isso. Antes de morrer, jogou a bacia no chão e gritou: toda alma que olhar meu espelho vai carregar o peso do que devia esquecer. Desde então, todo agosto, na terceira batida da noite, a visagem da bacia aparecia, oferendo o mesmo espelho, a mesma escolha. Quem vê, vê, disse Dona Noca, mas quem vê não volta a dormir mais, e o que enxerga é coisa que o coração não aguenta. Chico escutava de olho arregalado, mas ainda teimou. E se a gente quebrar esse espelho, Jupira? E se acabar com a assombração? Você já tentou matar água? Ou queimar vento? Ele calou. E eu me aproximei da moça caída no terreiro.
O rosto dela tremia como se tivesse febre, mas era frio o que saía da pele. Os olhos, vazios, parecia que viam coisa que nem estava ali. A única saída é impedir que mais gente olhe, falei. E isso quer dizer subir aquele morro antes que anoiteça de novo. Dona Noca benzeu nós dois com erva e cuspe. Só leva a fé, e se a visagem aparecer, não aceite. Mesmo que ela te mostre o que mais deseja ver, a trilha era torta e seca, cheia de pedra e silêncio. Subimos sem dizer palavra, só o barulho do mato e o peso dos pensamentos. No alto do morro, um cercado velho guardava o que restava de uma cruz queimada. E ali, no meio de um círculo de terra estéril, estava ela, a mulher da janela, agora mais nítida, mais viva, mais presente. Estava de pé, segurando a bacia nas mãos, como quem segura a alma de um vivente. Eu sei o que vocês vieram buscar, ela disse, sem mexer a boca. Cada um carrega um segredo, uma dúvida, uma saudade. Chico deu um passo para trás. Jupira, ela sabe. Eu sei, respondi. Mas não é porque ela sabe que merece mostrar. A mulher sorriu, e a água da bacia começou a rodar, sem mão, sem vento, formando redemoinho. Imagens começaram a surgir. Meu pai, minha infância, uma voz que eu nunca mais tinha ouvido. Tudo que doía voltou ali, dentro de uma bacia rasa. Chico chorava sem ver que chorava. É só olhar, sussurrou a entidade, e vão saber tudo, a verdade inteira, as respostas. O fim da dúvida. O facão pesava na minha mão, o medo pesava no espinhaço, mas foi a fé que firmou meu pé no chão. Verdade demais mata o que a gente é por dentro, falei. E tem coisa que Deus deixou escondida, para proteger a gente da própria vontade. A entidade me olhou fundo e pela primeira vez vacilou. Foi aí que tirei do matolão uma cabaça com água da cacimba da vila, a mesma que o povo dizia estar seca, mas que de noite pingava sozinha. Água que nunca secava, mas que ninguém mais bebia. Joguei na bacia, no que a água se misturou, o espelho estalou e rachou como gelo no sol. A entidade gritou, não com voz, mas com um tremor que sacudiu até o céu. A bacia caiu, e junto com ela, a imagem sumiu. Chico desabou no chão, soluçando. Acabou? Por agora, descemos o morro em silêncio. A vila parecia respirar de novo. Cão latiu. Galo cantou antes da hora. E a janela do rancho ficou aberta, mas vazia. No outro dia, fomos embora cedo. O povo da vila só acenava de longe. Ninguém falou nada, mas nos olhar. Tinha gratidão muda. Já na estrada, Chico ainda estava pensativo. Jupira, você viu o que ela mostrou? Viu bastante para saber que tem coisa que é melhor ficar quieta no fundo das lembranças. Ele assentiu, olhou para o céu e pela primeira vez em muito tempo ficou calado. Porque ali, naquele sertão onde até o medo respirava em silêncio, aprendemos que nem toda verdade liberta. Algumas só aprisiona mais fundo e, desde então, toda vez que ouço 3 batidas numa noite de agosto, eu apago a lamparina, fecho os olhos e rezo para que ninguém esteja olhando pela janela. Num rincão onde reza nenhuma pegava, só promessa de medo. Foi lá que eu e Chico topemos com coisa que nem o padre quis saber de benzer. Era lá pros lados do Saco da Onça, um lugar escondido no fim da serra, onde os moradores mais antigos vivia dizendo que o tempo andava esquisito. Sol nascia sem força, vento soprava quente no meio da noite e os bichos da mata sumia sem deixar pegada. Mas a tal da cacimba tortuosa, essa era o verdadeiro espinhal das histórias tudo. Ninguém chegava perto, nem com sede de 3 dias. Eu e Chico estávamos na lida de ajeitar uns postes de luz rural por conta de um trampo que pegamos com o seu Rolindo, eletricista da vila. A coisa era simples. Conferir o fio,
trocar umas lâmpadas e aproveitar o embalo para dormir na rede dele, que balançava gostoso sob um alpendre alto feito torre de vigia. Mas bastou a noite cair e o silêncio virar mais grosso que barro de fundo. De cacimba que Chico, com aquela curiosidade que só ele tem, resolveu puxar assunto com o tal mistério. Jupira, você já viu essa tal cacimba? Eu estava acendendo o pito, sentado na beira do estrado de madeira. Já vi de longe. E já bastou para entender que tem coisa que é melhor deixar quieta. Ele riu. Aquele riso besta de quem ainda não aprendeu com a vida. Deixa de ser medroso, homem. Dizem que tem ouro enterrado ali, que quem reza certo vê a tampa da cacimba. Se abri sozinha, olhei para ele sem mexer um músculo da cara. E dizem também que quem entra não volta. Escolhe qual parte você quer acreditar. Chico coçou a cabeça, mas o olho já brilhava de curiosidade. Eu conheço aquele olhar, igual conheço a mudança do vento antes da chuva. Era questão de tempo para ele aprontar. No outro dia, cedo que só, antes do galo cantar, Chico já estava de botina calçada e lanterna na mão. Vamos só dar uma olhada, Jupira. Só espiar. Não custa nada. Suspirei. Conhecendo ele, se eu não fosse junto, era pior. E também, lá no fundo, eu queria entender. Que danado era aquele trem que fazia a gente arrepiar só de pensar. A caminhada foi curta, mas pesada. O mato parecia se fechar no nosso caminho, e os galhos arranhavam as pernas como se tivesse vontade própria. Chegando lá, demos com a tal cacimba. Era funda e torta mesmo. Parecia ter sido escavada por mão tremendo de medo. As pedras que formava a borda estavam rachadas, como se tivessem tentado sair dali. E no fundo não se via água. Só um breu que sugava até o pensamento. Chico, feito menino traquino, jogou uma pedra. Nada. Nem eco, nem respingo. Só um silêncio pesado que fez até o vento parar de soprar. Cê sentiu? Ele cochichou. Senti e não gostei. Vamos embora. Mas Chico tinha outra ideia. Ajoelhou na beirada da cacimba e começou a falar umas coisas que nem parecia vir da boca dele. Era uma reza, uma prece? Sei lá. O som que saía estava errado. Aquilo não era voz de homem. Era mais grosso, como se tivesse alguém por trás, sussurrando por ele. Gritei. Para com isso, Chico. Mas antes que ele reagisse, a cacimba fez um som. Não de água, mas de porta de ferro sendo aberta por dentro da terra. Chico caiu para trás, com o rosto branco igual farinha. A beirada da cacimba se mexeu, pedra virou poeira, o chão afundou, e uma fumaça preta saiu devagar, feito cobra subindo em espiral. E junto dela, uma mão, magrela, comprida, com dedo torto e unha, que mais parecia garra. A mão se apoiou na borda, o braço veio depois. Eu já estava com o facão na mão. Mas juro, tremia. Nunca vi coisa igual. O trem parecia feito de sombra. Não tinha rosto nem carne. Era como um vulto preso num corpo seco, vestindo um véu molhado que escorria mesmo sem ter água. Chico só conseguia gemer. Peguei ele pelo colarinho e puxei com força. A coisa avançou mais, metade do corpo já para fora, e o silêncio virou. Gemido. Um gemido agudo, fino, que pareceu entrar no meu espinhaço. Corri. Chico meio que vinha arrastado, tropeçando em tudo. E a coisa não correu, mas vinha, flutuando, sem encostar no chão, seguindo o rastro da nossa respiração. Eu sentia que ela sabia onde a gente estava, mesmo no meio da mata. Chegamos perto da casa do seu Rolindo e a lamparina da varanda tremia, mesmo sem vento. Joguei Chico pro alpendre e me virei com o facão na mão, mas não tinha mais nada, só a mata parada. E um cheiro forte de barro podre, igual cova revirada. E foi aí que percebi. Chico não estava mais falando. Tava com o olhar perdido, como se tivesse deixado um pedaço dele naquela cacimba. A noite caiu pesada e a cacimba, ela ficou aberta. O dia seguinte nasceu estranho.
sem canto de passarim, sem cor no céu. Tudo parecia lavado de medo. Chico, deitado na rede do seu rolindo, suava frio. Os olhos arregalados, mas sem ver. Só murmurava baixo, repetindo aquele trem estranho que tinha falado na beira da cacimba. Eu fiz de tudo. Joguei água de cheiro, botei pano de reza no peito dele, até um galho de arruda amarrei no pescoço. Mas nada dava jeito. Aquilo tinha se entranhado nele. Fui até a vila, correndo mais do que as pernas aguentava, e pedi socorro à dona Persilina, uma benzedeira velha que morava nos fundos do terreiro da igrejinha. Quando falei da cacimba, ela empalideceu na hora. Véi Jupira, vocês cutucaram o que estava quieto. Aquela cacimba não é só buraco não, é fenda. É brecha pro que foi esquecido. Mas e agora? Perguntei quase implorando. Chico tá lá, parecendo boneco quebrado. Ela pegou o terço, umas folhas secas e disse, eu vou. Mas se a coisa tiver mesmo acordado, a gente vai ter que fechar. De vez, voltamos na carroça, que até o burro parecia saber que não devia ir. No caminho, o céu fechou num cinza esquisito e um cheiro de terra molhada, mesmo sem ter chovido, começou a tomar o ar. Quando a gente chegou, Chico tinha se levantado. Mas não era ele. Ele estava parado no meio do terreiro, com as mãos pendendo para os lados e a cabeça baixa. A sombra dele se mexia diferente, como se fosse bicho separado do corpo. Dona Persilina nem pestanejou. Fez um círculo com sal em volta de Chico e começou a benzer, mas o vento virou no mesmo instante. As folhas da árvore dançavam ao contrário. O sal borbulhou, e lá da mata veio a coisa. Não corria, nem rastejava. Era como se escorregasse no tempo. Passava pelas árvores sem tocar nelas, deixando um rastro escuro nas folhas. Eu me posicionei entre ela e o círculo. Facão na mão, coração na boca. Dona Persilina gritou, não deixa ela cruzar a linha. Mas era difícil saber onde ela começava e onde terminava. A fumaça dela se espalhava, se embolando com o ar. E aí, Chico falou, mas não com a voz. Dele, a água tá seca, o acordo foi quebrado, o selo tá rachado. Aquela voz me gelou até os calcanhar. Era velha, muito velha, parecia vir de dentro da terra. A coisa se aproximou da linha de sal e parou. Ela não podia cruzar, mas podia falar e falou direto para mim. O sangue de um fecha a fenda, mas o de dois renova o pacto. Dona Persilina me olhou com pavor. Ela quer vocês dois. Juntos, vocês têm o que ela precisa. E o que é? Perguntei sem tirar os olhos da sombra. Ela respondeu com um lamento que parecia vindo de cemitério. O medo antigo. O que tranca os vivos dentro deles mesmo, e então ela se dissolveu, como se tivesse sido sugada de volta no profundo do mundo. Chico caiu no chão, duro que nem pau de cerca, mas estava respirando. A benzedeira se ajoelhou e começou a rezar mais forte. E eu fiquei ali parado, olhando a mata, esperando ela voltar, porque eu sabia. A cacimba ainda estava aberta, e a fenda torta que só ela ainda pedia sangue. Naquela noite, entupi a borda dela com pedra, sal e cimento. Mas sei que não vai durar. Para sempre. Tem coisa que só dorme e sonha com a hora de acordar. E se um dia você ouvir um sussurro saindo da terra, não importa o que ele prometer, corre, mas corre sem olhar para trás. Porque a cacimba lembra o cheiro do seu medo. E se ela lembrar do seu nome também, ela chama. Lá para os sertões brabos da divisa entre Goiás e Tocantins, tinha uma serra pedregosa que o povo chamava de Serra do Acorda Morto. Ninguém sabia direito o porquê do nome, mas diziam que era de lá que vinham uns berros atravessados que até a alma estremecia. Era grito de coisa que nem bicho era, e nem gente também. Um som fundo, seco, que ecoava pelas pedras feito tambor de desgraça. Naquele tempo, eu e Chico andava contratado por um fazendeiro das redondezas para fazer uns reparos numa cerca arrebentada.
Só que o pedaço da cerca cortava justo pelos fundão da serra. E por mais que eu dissesse para o Chico que dava para contornar, ele inventou de pegar o caminho mais curto e mais maldito também. Ô Jupira, vamos logo por aqui, homie. Esse sol já tá torrando o juízo e meu pé tá cheio de areia. A serra é só um pedacinho ali. Chico, lugar onde nem passarinho pousa, eu nem gosto de passar rasteiro. Mas o cabra tava cismado e eu já tava com a bexiga cheia da teima. Pegamos o rumo do meio das pedras, lamparina na mão dele e o facão no meu cangote, como sempre. A trilha era seca, o chão todo rachado e o silêncio. Rapaz, o silêncio era tão apertado que até o cantar do vento parecia sussurro, com medo. E no alto, uma pedreira antiga, abandonada, se escancarava entre as pedras grandes feito boca de onça. Quando nós passou perto da tal pedreira, veio um cheiro azedo. Parecia mistura de coisa morta com barro quente. E foi aí que escutamos. Ele um berro rouco, esticado, vindo de dentro da pedra. Chico parou na hora com o zóio arregalado. Tu ouviu isso, Jupira? E, infelizmente, ouvi. O grito voltou, dessa vez mais fundo, mais triste, mais vivo. Não era eco, era chamado mesmo. De dentro de um buraco escuro na pedra, saiu um sopro frio que me gelou o espinhaço até a sola do pé. Chico deu um passo para trás, tremendo. Parece que alguém tá preso lá dentro. Vamos ver? Tá doido? Vamos nada. Isso aí não é coisa viva, não. Mas antes que eu pudesse completar, o teimoso do Chico já tinha enfiado a lamparina na entrada do buraco, tentando espiar. E foi aí que nós viu. No fundão do vão, tinha uns riscos estranhos nas pedras, como se alguém tivesse arranhado tudo com as unhas. E no chão, um colar feito de dente humano, embolado com uns galhos seco e pano rasgado. Ô Jupira, que trem esquisito é esse? Não encosta nisso, Chico. Mas o cabra abaixou e, sem querer, bateu com o pé num pedaço do colar. Na mesma hora, a lamparina oscilou e o grito veio de novo. Forte, perto, bravo. A terra estremeceu. Eu puxei o facão. Corre! Saímos varando mato e pedra, tropeçando um no outro, a lamparina balançando feito louca e o vento atrás da gente cantando grosso, carregado de areia e raiva. Numa clareira mais adiante, a gente parou para respirar. O coração parecia tambor de escola de samba e Chico branco que só farinha. Jupira, vocês viu aquilo ali dentro? Tinha um olho, véi, só um, e ele seguia a luz da lamparina. E era olho não, era maldição vigiando. O pior é que depois disso, a luz da lamparina nunca mais acendeu direito. Tremia, apagava sozinha ou acendia sem óleo nem fogo e pior. Quando a noite chegava e a gente deitava para dormir, começava a ouvir aquele mesmo berro, vindo debaixo da terra. Nos dias seguintes, parecia que a serra tinha grudado nos calcanhar da gente. Onde nós ia, dava para sentir aquele cheiro de barro azedo no ar. E vez ou outra, quando tudo silenciava, vinha aquele grito enterrado meio abafado, parecendo querer sair de dentro do chão. Chico já andava cabisbaixo, calado, com os olhos fundo, como quem não dormia direito. E a lamparina? Rapaz, aquela lamparina virou um pesadelo. Num dia acendia azul, noutro tremeluzia igual coração de moribundo. E uma noite, no meio do breu, ela acendeu sozinha. Sem querosene, sem fósforo, sem toque. Só o fogo brotando. Lá de dentro, amarelo e parado, como se alguém tivesse soprado vida dentro dela. Foi nessa noite que Chico acordou me sacudindo. Jupira, Jupira, vamos embora daqui. Aquilo tá me chamando de novo. Eu sonhei com o buraco, véi. Ele tava aberto e eu entrei. Tá doido, cabra? Tu quer é morrer? Não sonha com coisa dessas, não. Mas não é sonho, não. Era igualzinho. O cheiro, o chão rachado, o colar e a voz. A voz estava mais perto. Eu percebi que o cabra não estava mais dormindo direito fazia dias. E quando o sonho começa a mostrar coisa que só nós viu com os próprios olhos, aí deixa de ser sonho. É aviso. Decidi então que tinha que fazer alguma coisa.
Peguei meu facão, preparei uns punhados de arruda, sal grosso e umas reza braba que aprendi com Dona Quitéria, benzedeira lá de Monte Azul. Tinha que cortar aquele laço. Na outra manhã, levei Chico comigo, contra a vontade dele, de volta para a pedreira. A ideia era devolver tudo como estava, acender uma fogueira e rezar até o ar clarear. Mas quando chegamos lá, rapaz, o buraco estava maior. Parecia que as pedras tinham se afastado por vontade própria. No fundo, agora dava para ver uma espécie de altar de pedra, meio enterrado, com marcas tortas e uns panos pendurados que tremia sem vento. E no centro estava o espelho quebrado de uma lamparina velha, só que era a nossa, a mesma que Chico carregava desde o início. Jupira, ela tá ali? Como? Eu trouxe ela comigo. Olha aqui! Chico ergueu a lamparina no alto. E era mesmo. A que estava no altar era outra, igualzinha. Ou talvez a mesma, só que trincada. E com uma gota escura de cera escorrida para dentro, não, para fora. Foi então que o berro voltou. Mas dessa vez não foi eco. Veio da nossa frente, do altar, do chão. E do barro rachado começou a erguer algo. Primeiro os dedos, longos, rachados, cobertos de pó e unha preta. Depois uma cara que nem tinha carne, só barro molhado, com rachaduras pulsando e 2 buracos onde os zóios deviam estar. E meu irmão, lá dentro desses buracos tinha luz. Era a coisa da voz, a que grita de dentro da terra. Eu empurrei Chico com tudo. Vira as costas e corre, agora! Mas ele ficou travado, como se a coisa tivesse segurando ele pelo espinhaço só com o olhar. Eu não pensei 2 vezes. Joguei sal no altar, arremessei a lamparina trincada no meio daquilo e gritei a oração que Dona Quitéria me ensinou com a alma inteira. E aí tudo estremeceu, as pedras caíram, a entrada fechou com um estrondo e o grito... Rapaz! O grito engasgou, feito afogado sugado pela lama. Chico caiu de joelho, ofegante, com as mãos tremendo. Desde então, a lamparina dele voltou ao normal. Mas ele nunca mais teve sonho. Nem bom, nem ruim. Dorme seco, sem imagem, como se o sono dele tivesse sido pago em troca daquela alma enterrada. E eu sigo com meu facão, com os olhos abertos e com um medo danado de passar perto de pedra que racha sozinha. Porque tem coisa nesse mundo que a gente não entende, mas entende. A gente e chama e às vezes a gente escuta. Tinha um tempo em que os bichos da mata pareciam cochichar entre si de noite, e as rezas não davam conta do escuro. Foi numa dessas épocas que eu e Chico demos com um lugar que nem devia mais existir, a Grota do Zóio Miúdo. A gente seguia um rastro de boi sumido, chamado por um compadre que jurava ter ouvido mugido vindo das bandas de um antigo desvio de trilha. O mato ali era tão fechado que parecia engolir o som. Os espinheiros vinham até a canela e o céu sumia atrás de galhos emaranhados. Chico já vinha desconfiado, apertando a lamparina com mais força do que o normal. Jupira, que canto é esse? Tá sentindo o cheiro? Ele sussurrou, o rosto franzido. Tava sim. Um fedor de couro molhado, velho, misturado com algo mais... coisa podre debaixo da terra. E logo mais na frente, a trilha acabava numa clareira funda, toda cercada por pedras altas. Parecia mesmo uma grota escavada por mãos que não eram de homem. No centro tinha um buraco largo, como se fosse uma cisterna antiga, mais seca. Só que o fundo era escuro demais, mais do que devia. E o ar ali dentro pesava. Era denso, parado. Chico parou de andar. Vamos dar meia volta, Jupira. Isso aqui não tem cheiro de boi, não. Tem cheiro de encrenca. Mas justo nessa hora veio um chiado esquisito lá de dentro do buraco. Um som arrastado, como se alguém estivesse puxando pano pelo chão de pedra. E depois disso veio o barulho de olhos abrindo. Não vi olho nenhum, mas eu juro que o som era esse. De pálpebra se abrindo devagar, ressecada. E então ele apareceu.
Uma figura magra, baixa, com a cabeça coberta por um véu de cipó seco. A pele era cinza esverdeada, toda cheia de rachadura, como barro antigo. No lugar dos olhos, 2 buracos fundos, pretos como o poço. Mas o que mais gelava era o modo como ele se movia. Sem som. Deslizava. Chico já deu 2 passos para trás, mas tropeçou num galho. É o Zói Miúdo? Eu falei sem pensar. Nem sei de onde veio esse nome, mas parecia certo. Era como se a coisa ali soubesse que a gente conhecia ele, mesmo sem nunca ter visto. A coisa levantou uma das mãos, e os dedos eram longos demais, finos como espeto de ferro, mas secos como graveto. Apontou para o peito do Chico. Ele quer alguém? Eu disse quase sem voz. Quer alguém para ficar no lugar dele? A claridade da lamparina começou a piscar. O clarão amarelo ia e vinha, e cada vez que voltava, o bicho estava mais perto. Corre, Chico, e corremos. O facão na minha mão pesava, mas não servia de nada contra aquilo. As pedras da grota pareciam querer segurar nossas pernas. Um cipó enroscou no meu braço e quase me derruba, mas Chico voltou e me puxou pela gola. Saímos rasgando o mato, o peito ardendo, a respiração feita martelo no peito. Ele está vindo! Chico gritou. Mas quando olhei para trás, nada. Só a escuridão da grota. Paramos só quando a luz da lamparina acendeu de vez e ouvimos grilo de novo. Ele ia me levar, Jupira. Ia me puxar para aquele buraco. Ia sim, mas não levou. E até hoje, se a gente passa perto daquele rumo, a lamparina chia e o ar pesa, como se o Zói Miúdo ainda estivesse lá, esperando alguém trocar de lugar com ele. Depois daquele dia, juramos nunca mais passar perto da grota do Zói Miúdo. Só que promessa feita no susto é fácil de quebrar. Bastou 1 mês para desviar nosso rumo outra vez. Foi quando o filho do seu Torquato, o menino Nando, sumiu. Tinha ido buscar lenha de manhã e não voltou. A gente já sabia onde isso ia dar. Não tem outro lugar, Jupira. A grota chamou ele, disse Chico com a voz embargada. Ninguém da vila queria sequer olhar para o mapa da região. O povo dizia que a grota era terra de troca. Quem se aproximava levava o fardo de alguém. Ou largava um outro no lugar. Fomos só nós 2. Com a lamparina reforçada, uma corda grande e reza decorada até nos fundilhos da alma. Quando chegamos na trilha, o silêncio era ainda pior. Nem bicho, nem vento. A grota estava do mesmo jeito. As pedras formavam um círculo torto, e no meio o buraco parecia mais fundo, mais escuro, e em cima, bem acima da borda, estava o menino, sentado, olhando para o vazio. Mas não era ele. Nando! Eu chamei baixo, ele virou, devagar demais. O rosto era do menino, mas o olhar vazio, como se só tivesse casca. Quando deu um passo na nossa direção, vimos. Os pés dele não tocavam o chão, pairava. E ao redor dos olhos a pele estava cinza, rachada, barro fresco. Isso não é o Nando, sussurrou Chico. E não era mesmo. Foi então que ouvimos de novo aquele som, como olhos secos se abrindo. E o Zói Miúdo subiu do buraco, agora sem véu, com as órbitas negras fitando direto a gente. Mas dessa vez ele falou. Não com boca, com a cabeça, um zumbido dentro do nosso pensamento. Troca feita, vínculo quebrado, novo nome precisa ser dado. Aí entendi. Ele tinha pego o corpo do menino, mas não completamente. O que faltava era alguém nomear aquilo, dar forma, aceitar. Se a gente disser que é o Nando, ele vira o Nando, eu disse. E se a gente recusar, o vulto parou. Os 2, o bicho e o menino flutuante, congelaram como se aguardassem. Foi então que Chico fez o impensável. Jogou a lamparina no chão, espalhando luz e fogo. A chama subiu num clarão e fez sombra nas pedras. O vulto recuou, gritando com a mente da gente, e o menino caiu. De vez, como se o laço tivesse rompido, corremos até ele. Estava vivo, tonto, sem memória do que tinha acontecido. Amarramos ele na corda e puxamos para fora da clareira. Não olhamos para trás, nem uma vez.
Deixamos o zóio miúdo lá, sozinho, sem nome, sem corpo novo, e se hoje me perguntar se ainda existe, eu digo, existe sim, mas só aparece para quem ousa nomear o que não devia nem ser visto. E você, fala para mim, tá assistindo da beira do rio, da roça, do sertão, ou lá do meio da cidade grande? Conta aí nos comentários de que cafundó do Brasil ou do mundo você está acompanhando os causos do véi Jupira e do Chico Lamparina. Vamos ver de onde estão brotando esses ouvidos curiosos.